Olá, bem-vindos ao Magazine Cultural da Voz da América, a Passadeira Vermelha. De Washington DC para o mundo, eu sou a Mayra de La Salette. Esta semana falamos de Michael Jordan, Kobe Bryant, Joel Embiid e ainda da Liga Feminina de Basquetebol Americana. Anitta tem umas palavrinhas para dizer, aí há dicas de namoro online e naturalmente vamos falar de cinema. Continua connosco. Começamos com desporto, já que Michael Jordan foi nomeado para apresentar Kobe Bryant para a indução ao Hall of Fame do basquetebol no próximo mês. Quando o homenageado é consagrado postumamente, como no caso de Bryant, os membros da família escolhem o apresentador. Jordan era um amigo e mentor de Bryant. O evento vai ser a 15 de maio em Connecticut. Joel Embiid, dos Philadelphia 76ers, é o vencedor do prémio March Cares Community Assist da NBA pelo seu trabalho contra a insegurança habitacional em Filadélfia. O centro camaronês contribuiu com $100 mil para três organizações baseadas em Filadélfia que apoiam jovens e sem abrigo. Ele também está a ajudar 5 famílias gravemente afetadas pela Covid-19, cobrindo com alimentos, roupas e aluguer de casas para o próximo ano. E no basquetebol feminino, Awak Kaur, de 19 anos, foi a segunda escolha no draft da WNBA. Kaur nasceu no Egito depois que os seus pais fugiram do Sudão do Sul, devastado pela guerra. A família emigrou para a Finlândia quando ela tinha 2 anos. Ela é a primeira jogadora finlandesa a ser convocada para a WNBA e apenas a 7ª jogadora internacional a não ter jogado basquetebol universitário dos Estados Unidos, selecionada entre os 5 primeiros colocados do draft. Ela jogou pela seleção finlandesa e agora vai começar a sua carreira na WNBA com o Dallas Wings, que também teve a primeira escolha no draft e pegou Charlie Collier, da Universidade do Texas. Artistas como Nicky Jam, Anitta, Carlos Vives e outros estavam de volta ao tapete branco para o Latin American Music Awards em Miami. Bad Bunny ficou em primeiro lugar com 5 prémios, incluindo o Artista do Ano. A estrela brasileira Anitta levou para casa a artista feminina favorita e diz que espera que as coisas estejam no caminho certo. E agora é hora de voltar. Acho que as pessoas aprenderam muito com isso e agora é hora de seguir em frente. E espero que dê tudo certo em todo mundo. Entre os artistas estavam Pitbull, Maluma, Anitta e Carrie Underwood, que se juntou ao cantor espanhol Bisbal para um dueto de Tears of Gold. Carlos Vives, que se juntou a Ricky Martin para cantar a sua música Canción Bonita, acha que coisas simples, como abraços, são necessários. E em momentos como este, nascem coisas novas. Em momentos como este, nascem coisas novas, novos caminhos. Mas acho que a relação corpo a corpo, a relação natural, o abraço, tudo tem que voltar. Os palcos, o público, a proximidade com eles. Um produtor musical keniano está a levar o seu trabalho a vilarejos remotos para gravar artistas emergentes no local e oferecer algo novo e diferente para a competitiva indústria musical do Quênia. Esta é uma reportagem original de Juma Majanga, que falou com o produtor Presta George, em Awendo. Alex, can we record? O produtor de música keniano Presta George pensou como devia ser difícil para os artistas da aldeia colocarem as suas canções na rádio, quanto mais a tornarem-se famosos. E foi aí que George encontrou a sua vocação. Achei sensato levar estes estúdios à população local para que pelo menos possam competir ou possam vender os seus produtos.
George leva tudo o que precisa para gravar álbuns completos no local em áreas remotas em apenas alguns dias. Desde solistas a coros de igreja, o objetivo deste produtor itinerante é encontrar música que de outra forma não seria distribuída. Esta oportunidade onde podemos conseguir um estúdio onde estamos far-nos a mostrar os bons talentos que temos, que não puderam de todo ser ouvidos. Fazer dos sonhos dos seus clientes uma realidade pode ter um custo para George, uma vez que muitos artistas da aldeia não podem pagar pela produção. Mas George diz que vale a pena o risco de descobrir talentos que de outra forma seriam perdidos pelas grandes casas de produção de Nairobi. Se quer ter sucesso no negócio da música, tem que se mudar para Nairobi, infelizmente. Portanto, a ideia de mudar de estúdio é uma ideia muito brilhante. Leva-se o estúdio às pessoas para que elas possam obter essa qualidade. Devemos fazer mais para que possamos capacitar os artistas locais para que possam ter acesso ao som de qualidade. Os conhecedores da indústria musical do Quênia dizem que o sucesso se resume à tecnologia e à popularidade dos artistas. E George está confiante que o seu estúdio itinerante pode estar à frente da concorrência. Trabalhadores da indústria de entretenimento italiana reuniram-se na Piazza del Popolo, em Roma, para protestar contra o encerramento devido à Covid-19 e exigir uma reabertura rápida ao setor afetado pela crise. Maurizio Capellini, diretor de produção e cofundador do movimento Trunks in the Square, era um desses manifestantes que esperava uma mudança. Estamos interessados em capir cosa ne sarà di questa ripartenza. Estamos interessados em compreender o que vai acontecer com esta reabertura. Qual é o fim do túnel, se podemos dizer isso? Após 419 dias realmente fechados, com certeza as respostas do governo não podem ser as mesmas de março de 2020. 40 e bloqueios aqui nos Estados Unidos movimentaram a vida online, incluindo a busca por amor e companheirismo. Karina Bafradziam, da Voa, investigou como é o namoro durante uma pandemia. Enquanto milhões de pessoas estão em quarentena em casa, o amor ainda encontra um caminho e as aplicações de encontro estão a adaptar-se à nova realidade. A utilização de aplicações de namoro aumentou em alguns casos em 20%. A aplicação Tinder até faz a opção de procurar um encontro fora da sua cidade gratuitamente, por isso agora os utilizadores podem procurar o amor em qualquer lugar, uma vez que o encontro terá de ser um namoro online, de qualquer maneira. Acabei de dizer, ei, queres ir beber um copo no FaceTime? E ela respondeu, sim. Então íamos para frente e para trás e decidimos fazê-lo. E comentei para mim mesmo, será que posso usar apenas calças de fato de treino? E a minha resposta exata foi, já não uso calças de vestir há 3 semanas, por isso, por que começar agora? Então, sim, éramos ambos super informais e confortáveis. O jantar e o vinho não são as únicas opções para um primeiro encontro virtual. Os utilizadores de aplicações de encontros dizem que vão a encontros enquanto fazem compras, cozinham jantar e até jogam jogos de vídeo. Os criadores de aplicativos dizem que os encontros na internet não são assim tão diferentes dos em pessoa. Por exemplo, tenho de fazer algo diferente porque é um encontro virtual. O primeiro ou mesmo o segundo encontro é a mesma coisa, aplica-se a mesma coisa. Vai fazer um esforço para ficar bonito porque isso mostra que se preocupa e se esforça por causar uma boa impressão. No primeiro encontro, penso que é bom mantê-lo solto e casual. Embora possa ser útil garantir que o microfone e a câmara funcionam bem antes do encontro, não haverá definitivamente lugar para uma dolorosa procura de tópicos de discussão. A pandemia tomou conta dos pensamentos de todos, independentemente da sua localização. Tem um momento em que as pessoas, não importa a sua geografia, têm uma coisa principal na sua mente e que é a Covid-19.
Portanto, há um desejo real de conexão. Na nova realidade, que impede temporariamente todos os encontros reais, o namoro virtual pode ter algumas vantagens. Esta é uma boa oportunidade para irmos mais fundo, levarmos as coisas um pouco mais devagar. E mesmo que as pessoas estejam agora a desfrutar deste namoro virtual, não há dúvida de que uma vez que haja alguma normalidade, os casais estarão de volta ao mundo real, à procura de amor. Freak Alley, em Idaho, é a maior galeria de murais ao ar livre para artistas do noroeste dos Estados Unidos. O nosso colega Ray Marcucci visitou o local artístico para conferir a galeria em constante mudança. A galeria Freak Alley, o Beco Doido, é a maior galeria mural ao ar livre para os artistas do noroeste dos Estados Unidos. A galeria, situada no beco de rua de Boise, Idaho, proporciona uma experiência crescente e está sempre em constante evolução. Foi em 2002 que a primeira pintura foi criada por Colby Akers na porta do beco da cafeteria Moon's Café. Uma levou a muitas outras e foi com o passar dos anos que a galeria transformou-se em mural de arte. As paredes dos fundos de seus restaurantes, lojas e até galerias viram tela de arte para expor as pinturas. Os grafites democratizaram as mais diversas conversas e não se intimidam ao expor seus diversos estilos. São poemas de amizade, figuras sinistras, temas políticos, enfim, muita liberdade de criação. Apreciadores de arte também têm acesso à galeria de arte interna, que promove artistas locais e vende arte, com a renda revertida para apoiar o projeto, que é inteiramente de doação e voluntariado. Todos os anos, artistas que desejam pintar uma parede enviam suas ideias, geralmente em agosto, e o beco é transformado com novos murais e obras de arte. Godzilla vs. Kong permaneceu no topo das bilheteiras nacionais no seu terceiro fim de semana em exibição. This is our only chance. We have to take it. O filme da Legendary e da Warner Bros. Adicionou mais 7,7 milhões de dólares, aumentando a sua contagem norte-americana para os 80,5 milhões de dólares. O filme parece ser o primeiro a ultrapassar 100 milhões nos Estados Unidos e no Canadá desde o início da pandemia. Antes de nos despedirmos, vamos dar uma olhadela em Godzilla vs. Kong. Godzilla. Obrigada pela companhia. Foi a passadeira vermelha da Voz da América. Eu sou a Maida de La Saleta. A produção foi de Betty Ayub. E já sabes, continua connosco em www.voaportugues.com. Estamos no YouTube, é Voa Português. Também estamos no Facebook, Twitter e Instagram. Voa Português. Um bom fim de semana.